Estamos aqui na Fórmula Academia e você vai acompanhar um treinamento que o Roberto, personal, está dando para o Dr. Aston e para a Adriana. E você acompanha tudo aqui no canal do Festas e Eventos. Vou conversar com o Aston, que é médico e ele treina aqui na academia. Ele treina com o Roberto, que é personal. Eu queria saber, Aston, como é que... Na verdade, por que você procurou o Roberto para você treinar e há quanto tempo você treina com ele? Eu treino com o Roberto há quase um ano. Ela foi uma indicação da minha esposa, que já treinava com ele, e insistia que eu fizesse um acompanhamento personal que ela confiasse. E foi assim que nós começamos o nosso trabalho com ele. Bacana. Enquanto eu converso com o Aston, a esposa dele está treinando, você está vendo imagens aí. E eu quero perguntar também, um ano treinando já, né? Você está alcançando seu objetivo? Como é que você vê o trabalho do Roberto? Como é que você encara tudo isso? Absolutamente diferente do que era antes. Eu tenho cerca de 20, 25 anos de academia. Esse um ano de treinamento com ele me permitiu ultrapassar os limites que eu imaginava que eu já tinha alcançado. E cada dia de treinamento é um treinamento absolutamente diferente e que te coloca um passo à frente do que você imaginava que conseguiria. E Aston, você como cardiologista, como é que você vê a musculação, né, para o coração e para o corpo de uma forma geral? Fundamental, fundamental. Além de uma boa dieta, a musculação, ela te fornece a base de todos os outros esportes, incluindo a parte aeróbica. Então, você ter essa parte contigo da musculação bem desenvolvida, bem treinada, adequadamente feita, te permite ter uma qualidade de vida excepcional, excepcional. Agora vamos acompanhar o treino do Aston. E logo em seguida eu entrevisto a Adriana, a esposa dele, que também treina com o Roberto. Adriana, como é que você chegou até o Roberto? Por que você escolheu ele como personal? Bom, eu comecei um treino de corrida, porque eu estava querendo ingressar na carreira da corrida. E um amigo meu me indicou o Joel. O Joel, que é um amigo meu, me indicou o Roberto. E eu fiz um teste com o Roberto. Adorei o teste logo no primeiro dia, adorei o tipo de treino dele. Totalmente diferente do que eu já estava acostumada a treinar. Eu já treinava há vários anos e me apaixonei. Desde o início já me apaixonei pelo treino. E há quanto tempo você treina com o Roberto? E o que você ganhou nesse período de treinamento com ele? Olha, eu treino há mais ou menos quase 2 anos já com o Roberto. E nesse período que eu treino com ele, eu ganhei muita massa magra, que é o mais importante, que era o meu objetivo principal, era hipertrofia. Ganhei também mais resistência durante o treino. E agora eu não pratico somente a corrida, eu pratico também, estou começando a iniciar o ciclismo. E isso tudo, a musculação me ajuda muito nisso. Tanto no ciclismo quanto na corrida. Isso faz parte já do meu dia a dia, musculação e os outros esportes. Ok. E você também foi a responsável pelo seu marido estar treinando aqui, né? E hoje ele ficou fã também, né? Isso. Meu marido, ele tinha uma resistência assim para treinar com um treinador. Ele treinava em casa sozinho. E ele ficou um pouco assim resistente no início, mas ele agora adora treinar com o Roberto e não consegue mais treinar sem ele. Só treina aqui na academia agora. Tá certo. Vamos continuar vendo um pouco mais de imagens desse treinamento. Vamos conversar com o Roberto, ele que é personal aqui da Fórmula, e nós estamos acompanhando o treino do Dr. Aston e da Adriana. Eu queria saber, quando eles se procuraram, qual era o objetivo deles e o que você preparou para eles? Bom, no começo foi por indicação que havia um fisiculturista que poderia trazer o objetivo deles. O Aston, com muito medo do treino, ficou namorando o nosso jeito de trabalhar aí por uns 2 meses. E a Adriana foi trazendo sucesso do que ela queria. Ela era uma corredora, viajou muito aí para maratonas e tal, e foi incluindo a musculação para melhorar o seu condicionamento nas corridas. E, consequente, hoje ela só musculação, conseguindo aumentar a massa magra, diminuir a taxa de gordura corporal, que é o que a maioria das mulheres querem, né, e precisa. E hoje é uma fisiculturista, praticamente. Bacana. E do Dr. Aston, o que você pode, né, falar sobre o treino dele e até onde ele vai chegar? Olha, o Aston, ele é o concurso.
Ele já acorda pensando no treino. A alimentação dele é muito a risco. Ele é 100% dieta, 100% treino, 100% descanso. Ele se voltou para a musculação de uma maneira ao qual ele dá o resultado. Ele traz ao resultado no que a gente propõe para ele no treinamento. Ele não sabe que treino vai ser naquele dia. Ele está pronto para aquilo. A semana passada ele conseguiu fazer um supino inclinado com 160 quilos. E isso para nós não é a carga, mas é a maneira que ele está executando o exercício. Tinha muito medo, muitas dores da articulação, tinha problema na bacia e hoje treina agachamento, faz tudo que a musculação pode oferecer. Bacana. E o Roberto é um diferencial, viu? Quando você vem treinar com ele, ele não fica no WhatsApp, não, e nem no telefone. Que isso é um mal do século, mas ele encara com muito profissionalismo o trabalho, não é isso, Roberto? Olha, esse tempo de ficar no zap-zap e juntamente com o atleta treinando é perigoso. Não dá para fazer isso, não. É isso aí. Vamos continuar acompanhando o treino aqui.